Quem que vai pegar o avião? Conta pra mamãe. E aí, Miguel? Já limpamos tudo? Já tá dando sono, né? Tá dando sono, mas só que eu não vou dormir porque é tudo novo. Eu quero ver tudo. Olha como eu tô rouca. Boa tarde. Boa tarde, irmã. Começando o vídeo aqui em Guarulhos. Era pra gente ir pra Congonhas. E de Congonhas a gente ia pegar um ônibus pra vir pra Guarulhos, pra poder pegar o voo pra ir pra Santiago. Só que a atendente da TAM viu que a gente tava com o Miguel e ela foi muito com a nossa cara. E ela é muito simpática. Muito gente boa. E ela trocou o nosso voo que ia pra Congonhas pra vir pra Guarulhos. E agora... Olha o Miguel. E eu tô numa felicidade só, tô gritando. E aí a gente veio direto pra cá, então a gente vai ficar até 10 horas da noite aqui esperando. Esperando. Pra... Esse meio tempo era pra gente vir pra cá. É, não, e na verdade não tem outro horário de voo pra Santiago, não tem. É bem... Tem só que nesse meio tempo era pra gente vir pra cá. É, só tem três horários de voo pra Santiago. Daí não bate o horário de Florianópolis pra cá. Foi meio ruim os horários daí. E aí a gente chegou aqui e a gente encontrou com a Roberta. Ela me chamou, ela falou assim, Vanessa. Eu falei, pronto, o que que eu fiz? E aí ela falou assim, eu te assisto. Ela tava no setor do aeroporto, que é bem assim, bem... E aí o Miguel foi no colo dela, o Miguel adorou ficar no colo dela. Olha só, ele não quer ficar no colo de jeito nenhum, ele quer explorar tudo. Então vai, meu filho, seja livre. E a gente vai ficar aqui, agora ainda é... A gente chegou aqui 3 horas, amor. É, agora é 4:30. A gente chegou 3 horas, agora é 4:30 ainda. E a gente parou numa lanchonete e deu a comidinha pro Miguel. Eu já mostrei pra vocês o que é que eu trouxe pro Miguel. Só que a louca não imaginou que a beterraba que eu trouxe, isso já é tudo. E aí ele comeu bem pouco, é claro que ele não ia comer do jeito que ele come em casa. E de Florianópolis até São Paulo ele veio dormindo. O aeroporto tá bem vazio, só tem a gente aqui nessa parte. Mas é isso, eu vou mostrando tudo pra vocês. Até às 10 tem chão ainda. Tem bastante vídeo pra gravar. Esta aeronave possui 8 saídas de emergência. 2, puxe a máscara, coloque sobre o nariz e a boca. Bom dia! Falou! Chegamos aqui ontem, 3:30 da manhã, foi 4 horas de viagem. E chegamos e teve que esperar o dono aqui do apartamento chegar. Ai, gente do céu, pensa numa canseira. E aí o Miguel veio acordado e não queria dormir. Vamos dormir 4 horas da manhã. E aí, claro, obviamente ele tava estranhando o lugar, mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Oh, meu amor, que foi? Vem no colo da mãe. E agora já é hora de almoço e a gente fez o macarrão pra comer. Então eu vou mostrar aqui pra vocês como que é. Então a gente vai comer macarrão hoje. Macarrão. E eu tô fazendo uma sopinha pro Miguel de legumes.
A gente comprou papinha no mercado, mas o Miguel odiou isso aqui. E a pediatra falou que as papinhas daqui eram melhores que a do Brasil, mas o Miguel odiou isso aqui. Então eu tô fazendo legumes, uma sopinha pra ele. A gente foi no mercado já. E aí compramos banana, pãozinho pro café da manhã, bolachinha, cookie. Então a cozinha é bem pequenininha. Ali já é a porta, aqui é a porta de entrada. E aí já tem a cozinha bem pequenininha nesse corredor. E aí o carrinho do Miguel ficou aqui no meio do caminho. E vindo pra cá já é o quarto. Oh! Quarto. Nossa cama e nossa vista é horrível. Nossa vista é horrível, gente. Porque não tinha no site do Airbnb que nós reservamos, não tinha vista da janela e eu não sabia que era tão horrível. É horrível. Acho que aqui é um prédio de moradores. Tem cachorro latindo, tem criança chorando. E aqui no nosso quarto também tem criança chorando, então é tranquilo. Vindo pra cá é o aqui closet. Que não cabe nada, aqui vassoura, guarda-chuva. Aqui tentamos arrumar nossa roupa aqui dentro, mas... mais ou menos. E aí aqui é um corredorzinho, opa. Tem os carrinhos do Miguel no chão. A gente viu isso aqui no mercado, o Miguel grudou e não quis mais soltar. Mas foi baratinho, foi coisa de R$3, né? É. E aí mamãe comprou pro Miguel, né, vida? E aí já é o banheiro. O banheiro é bem pequenininho também. A banheira acho que só cabe uma pessoa dentro. É, é um quarto de hotel. E aí aqui a gente comprou sabão. Gente, R$5 o sabão. Três sabonetes. Três sabonetes. Sabonete a gente teve que comprar porque não tinha. E compramos um lencinho. R$4. R$4 um lencinho. Não sei se é bom, mas a gente vai levar pra... Limpar a mão, limpar a mesa, limpar... Tudo onde o Miguel vai, ele põe a mão e põe na boca. Então a gente comprou pra poder limpar as coisas. Então o banheirinho é bem pequenininho. Tudo aqui é muito pequenininho. E a gente tá se virando aqui ainda. Só que o custo-benefício foi bom, porque nós pagamos R$80 a diária. Nenhum hotel você consegue por R$80. E tudo perto. Nós tem metrô perto, nós tem farmácia perto, tem mercado perto. A gente tá no centro. Nós estamos no centro de Santiago. Tem casa de câmbio perto, tem... Bom, tudo. Daí a vantagem de um apartamento que pode comprar comida e fazer a comida, fazer tudo. E aí hoje o que a gente fez foi isso, gente. É que nós acordamos muito tarde, nós estávamos cansados. Por que você não cria um canal? Porque não. Eu não paro de falar, não me deixa falar. Fomos atrás de um mercado, fomos atrás de sacar dinheiro pra pegar o dinheiro chileno, né? E eu continuo rouca, louca. A gente tá bem tranquilo hoje em relação a conhecer lugares turísticos e tal. Hoje é pra descansar mesmo. Então vamos comer agora. E aí depois a gente vai sair e eu mostro um pouquinho da cidade pra vocês, porque eu acabei não gravando hoje cedo. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself. Estamos aqui no Costanera Center e olha o Miguel. Miguel! E acreditem ou não, o Miguel está com febre. 38,4 de febre. E desde aquela hora que eu falei com vocês, ele tá com febre, e aí ele dormiu, e aí fica uma tarde toda no apartamento. E agora é bem tarde, o shopping já tá fechando. E aí pegamos um Uber e viemos aqui pro shopping, porque o Miguel tava assim, super irritado dentro lá daquele quarto. Ele odeia ficar dentro de casa, né amor? É, o negócio dele é sair. Se ele pode estar doente, mas o negócio dele é sair, o negócio dele é ficar na rua. Pra ele ver coisa diferente, ver pessoas, e olha... Vem, Kiga, mamãe! Vem! Olha só! Vem aqui, meu amor! E aí ali tem uma Carter's, ó. E eu ia entrar, a moça não deixou. Disse que já tava fechada a loja. E aqui é um setor só de criança, ó. Ali tem loja de criança, ó. Aqui é tudo loja de criança, ó. Aqui